lado da massa. Boa tarde, Letícia. Boa tarde, Golaçô. Galo e Corinthians em campo e o Golaçô na rua conversando com o torcedor. Que história é essa que Galo não consegue ganhar do Corinthians? Sem nada disso não. Olha só, o Galo é internacional. Olha só quem que eu encontrei aqui. Qual é o seu nome? É Nicolai. Nicolai, deixa eu te falar, o Galo hoje vence o Corinthians? Sim, o Galo vai ganhar, com certeza. É dois timão, né, cara? Eu acho que é dois timão grande. O que ganhar, que seja feliz. Eu sou um Galo doido e eu acho que aqui dentro, minha filha, aqui dentro acabou. Qual que é o seu nome? Jorge Marques. E o seu? Rogério Abdala. Seguinte, eu quero ver como é que tá a animação da massa aqui na rua. Tá animado? Totalmente, ó. Galo 3-0, tranquilo, Galo na cabeça. Galo, véio, começou a caminhada hoje pro título? Caminhada começou semana passada contra o Ponte Preta. Hoje é 2-0. Qual o seu nome? Geise. Geise o? Rafael. Geise, deixa eu te falar. Fim de semana, dia perfeito pra namorar. Por que que vocês vieram logo pro estádio? Ah, pra poder ver o Galo ganhar, lógico. Mas é a minha primeira vez aqui no estádio. Aliás, eu nunca assisti nenhum jogo e eu tô com uma expectativa enorme de ver o Galo ganhar do Corinthians. Seguinte, Letícia, a massa atleticana canta muito, mas a gente convocou um reforço lá de Santos, é isso mesmo, patrão? É isso lá aí. De Santos. Eu sou de São Paulo, sou santista de coração, atleticano de coração também, vim aqui secar o Corinthians. Nós vamos ganhar aqui e o Santos também vai detonar o Corinthians na Libertadores. Então eu quero ver se gritar um galo pra ver se é atleticano mesmo. Galo! O que que a massa tem que fazer hoje pra fazer o Corinthians tremer em campo? É o tradicional, assim, a torcida ela empurra realmente o time, é a confiança, passar a confiança para os jogadores, que é o início do campeonato, para a gente poder ter um gás para queimar no final. Olha a bola levantada, o toque de cabeça vai entrando, gol! É do Atlético! A bola levantada, ele teve muita liberdade, foi esperto. Eu tô aqui com a turma de onde vocês são, galera? De Eldorado, do Riacho! Galo doido! Galo doido! Aqui no Independência, Gavião virou galinha. Dança, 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 dança da budinha. Aqui no Independência, Gavião virou galinha. Os caras são criativos. São bem criativos. Beleza, né?